A comunidade da paróquia Nossa Senhora de Fátima se encontrou na nova igreja do bairro Menino Deus para a celebração da missa. Padre Irineu celebrou com a igreja cheia. Aqui, a exemplo das demais paróquias, tem muitos ministros da Eucaristia. São eles que levam o pão eucarístico aos doentes. É como vivermos novamente na época em que Jesus caminhava pelas ruas com as pessoas. E nós, ministros, vivemos essa vida de levar Jesus até as pessoas que necessitam, as pessoas doentes, as pessoas de idades. Que a gente faz parte de ser ministro é um compromisso a mais, porque então o Corpus Christi para nós significa o ápice da nossa fé. A celebração de Corpus Christi é representativa para a Igreja Católica. Diante da imensidão do significado e o sentido do mistério eucarístico, nós como cristãos manifestamos publicamente o amor e a nossa fé na presença viva real de nosso Senhor na Eucaristia. Ele disse: eu estarei convosco todos os dias até o fim dos tempos. E encontramos na Eucaristia esse alimento que nos sustenta, que nos dá esperança, que nos dá força para chegarmos à vida eterna, né? Foi preparado pela comunidade um tapete com temas litúrgicos até a saída da igreja. De lá, a comunidade saiu em procissão, percorreu as ruas do bairro Menino Deus, chegando ao Jardim Primavera. O encerramento da celebração se deu quando a procissão chegou na paróquia Nossa Senhora de Fátima.